Olá pessoal, bom dia! Aqui é a Natália Mamed da Via Brasilis. Estamos hoje no nosso terceiro dia de feira da Foodex aqui no Japão. E hoje eu estou aqui com meu amigo Cristiano Carvalho da Conap. A Conap é uma cooperativa de produtores de mel da região de Minas Gerais, que engloba mais ou menos 200 produtores de mel. O Cristiano está participando da feira como expositor, trazendo os produtos da região dele para expor aqui na feira. E aí, Cristiano, eu queria conversar com você um pouquinho para saber sua percepção. O Cristiano já tem muita experiência nessa feira, já participa há vários anos da Foodex, de outras feiras no mundo inteiro. Então, é uma pessoa que vai poder passar muitas informações válidas para a gente, para quem está querendo começar a exportar, para quem está nessa vida, né, com esse objetivo de começar a trazer os produtos para fora do país. Então, eu queria saber, Cristiano, um pouquinho o que você tem achado da feira desse ano, né? Sua percepção, a dificuldade de entrada, com relação aos exportadores, o que vocês costumam orientar para eles fazerem o passo a passo, né, para quem quer exportar. Então, começa falando assim, um pouquinho sobre a Conap para a gente, por favor. Bom dia, pessoal. Como a Natália falou, a Conap é uma cooperativa, né? Cooperativa Nacional de Agricultura. Possui cooperados espalhados pelo Brasil, principalmente em Minas Gerais. A Conap recebe o produto bruto, processa, analisa, né? Externaliza e exporta. A Conap surgiu em 1991 e em 1993 a gente já estava exportando para o Japão. Então ela foi construída basicamente para exportar esse tipo de produto, produto de abelha. No mercado do Japão, a Conap foi pioneira, né, na exportação de própolis. Ela já participa da feira Foodex há muitos anos, inclusive antes do governo brasileiro dar esse suporte, seja com o MAPA ou com a Apex. O mercado japonês ele tem umas peculiaridades. No nosso caso, no nosso tipo de produto, foi um boom que teve a questão da própolis. Isso, o Japão tá sempre com booms de outras coisas. Por exemplo, há uns 2 anos atrás teve um boom de açaí, vem aquela demanda, ela cresce bastante e depois vai se assentando. Não que ela acabe, mas ela fica madura, né? Para aquela correria desenfreada para cada produto. Vocês estão pensando em exportar para o Japão? É muito importante observar uma série de coisas. A questão cultural, né, do japonês, ele não é um povo rápido de negócio igual o brasileiro, igual o americano. Tá? É um mercado mais maduro. É um mercado mais maduro, mais exigente. Você tem que construir uma relação de confiança com o tempo. De preferência de forma presencial, é muito vocês difícil. Também têm um representante aqui, né? Um agente que representa a Conap aqui no Japão, que é o senhor Ando. Sim, Ando, só nós abrimos um escritório aqui no Japão em 2016. Em 2016 a gente abriu, ele é o representante do nosso escritório aqui em Tóquio. E antes disso ele já era cliente há mais de 20 anos. Então, para vocês verem como que as coisas demoram, né? Eu acho que, como eu sempre falo, é muito difícil você conseguir um cliente estando lá no Brasil mandando e-mail. Não, o japonês tem que gosta vir de pra cá. Gosta não de só cara pro cara. Japão, mais ainda. Mais ainda. Mas todos os novos mercados, o ideal é que se participe de feiras, muita promoção comercial, muita presença nos países. Isso, o pessoal gosta do contato direto, sim. Outra coisa que é importante é essa relação de confiança com o japonês. Ela é facilmente quebrada, tá? A gente é muito exigente. Aqui não existe a questão de jeitinho brasileiro, eles gostam, fazem o planejamento e querem certinho, né, tudo certinho, querem que seja cumprido, muito honestos. Interessante a questão de valores, pelo menos para o meu tipo de produto, não, é um produto dos mercados, das praças, que mais tem margem aqui. Eles não são muito de chorar, a questão de preço, eles estão mais importados com qualidade, diferente, por exemplo, da China, que eles querem preço lá embaixo. E quantidade, né? Grandes quantidades. Aqui menos quantidade, só que o valor agregado fica maior, a sua margem fica boa. O que é uma vantagem para pequenos e médios produtores que estão começando, não com grandes capacidades produtivas, mas que estão focando na qualidade. Exatamente. Fora isso,
brasileiro, o japonês, eu acho que ele enxerga o produto brasileiro, em sua grande maioria, como se diz assim, ecologicamente seguro, sustentável, tá? Que o Brasil tem aquela nossa biodiversidade enorme, né? Aquela propaganda que passa no mundo inteiro. Ele, claro que eles veem o lado negativo, a questão da violência, de corrupção, mas diferentemente da China, onde o grande problema deles é a segurança alimentar, no Brasil nós temos, o produto nosso é mais confiável, bem mais confiável do que na China, ele é considerado de ótima qualidade. Isso é muito bom para a gente. E essa questão de a regulamentação do mel, eu sei que isso é mais para o começo, vocês já estão um passo à frente disso, mas vocês ainda enfrentam algum tipo de dificuldade para novos produtores que querem trazer o produto para cá? Que eu sei que tem a questão do registro, né? Você tem que registrar o produto aqui, tem que ver as barreiras, né, sanitárias, fazer análise laboratorial. Como que é isso para vocês, para os novos entrantes no mercado? É até um pouco difícil de falar disso, mas olha só, a gente registrou nosso produto muitos anos atrás, em 93, tá? Então eles têm uma exigência muito alta, tá? Comparável à da União Europeia. O seu produto tem que ser de qualidade, tem que ser livre de pesticidas, livre de antibiótico. Eles têm alguns problemas com alguns aditivos, tá? Químicos no produto, tá? Então, mas para cada produto tem a sua exigência particular. O importante é, eu acho que é o seguinte, ter material de divulgação, pelo menos em inglês, tá? Pode, em japonês é desejável, mas em inglês já é ok. Tá? Ter um site com outro idioma também. A questão do seu produto, a partir do momento que você fizer algum contato aqui, o próprio importador, ele vai te ajudar muito nessa questão das exigências de importação, tá? De inspeção, das normas. Tem que ver se o seu produto é Ministério da Agricultura, se é Anvisa, se, né, qual que é o órgão do Brasil. Dependendo do produto, eles não pedem a tradução, somente a etiqueta traz, né? Isso, dependendo do produto, você ou manda a embalagem em português ou inglês, o importador é obrigado a colar uma etiquetinha traduzindo algumas informações, isso é padrão. Facilita um pouco, né? Facilita, tá? Então, depende muito do tipo de produto, sim. Mas é um mercado muito bom, é um mercado já maduro, né? Não está em crescimento, a população já está mais velha, a tendência de ficar mais velha, mas, não sei se vocês sabem, me parece que é um país do mundo com maior percentual de poupança aplicado, tá? Pessoal aqui tem dinheiro, tem poder aquisitivo alto. Sim, grande maioria, exatamente. E é o mercado que mais consome alimentos do mundo. Então, eles importam quantos por cento? 61% do que é consumido no Japão é importado. Então, para quem trabalha com alimentos, é um mercado excelente. Vocês estão com boas perspectivas para esse ano, fechamento de negócios? Sim, estamos com grandes possibilidades de fechar com empresas, tanto japonesas quanto coreanas, né? Nosso mercado é mais asiático. E não são só empresas japonesas que tem aqui, não, gente. Aqui vocês acham empresas do mundo inteiro. Com certeza. Tá? De outros países vizinhos. Não só vizinhos, acho da Europa, do mundo inteiro. Né? O Japão lança tendências. Lança tendência e eles fazem um bom filtro de empresas de visitantes, tá? Eles não deixam, por exemplo, pessoa física vir aqui passear para tomar o seu tempo, não. São curiosos, né? Curiosos, não. São qualificadas, né? Então, a própria Apex traz compradores em potencial para visitar a gente, né? Tradings, importadores, distribuidores. É muito bacana esse suporte que a Apex dá para a gente. Sim, sem falar na Apex, com certeza. Uma mão na roda para a gente. Exatamente. Então, para quem está começando a exportar, é um mercado desafiador, né, Cristiano? Por ser um mercado pela qualidade, exigência. Exatamente, mas é um mercado muito bom, muito promissor, que se for trabalhado de uma forma correta, de uma forma séria, honesta e com regularidade, tem muito potencial. Cristiano, muito obrigada. Eu agradeço. Viu? Então, tá bom. Vamos obrigado, lá para o nosso terceiro dia de feira. Bora.